Oi, gente, hoje eu vou jogar aqui o jogo do Infecção Smell. Eu não lembro o nome, eu tinha voltado. E olha aqui, minha skin Jake já tá. Ó, legal. Então vamos aqui arrumar. Nossa, tem que fazer parkour. Meu Deus, eu esqueci de pegar os itens ali. Aqui, deixa eu pegar. Aqui, pronto. Você ouve uma explosão? Não tô ouvindo nada. O problema está travando. Agora não vai passar. Ah, só pra pegar shopping. Entendi. É porque esse mapa aqui já tá novo e eu acabei de perder. Vou pegar aqui machado. Ele vai embora. Só que eu quero pegar a shotgun. Acabei de perder. Então vamos continuar aqui. Nossa, é um pouquinho difícil pegar a shotgun. Peguei. Pronto. Shotgun. Ah, consegui. Eu não quero perder. Se eu perder, eu vou ser muito noob. Ainda bem que ela não sobe além dessas pedras. Tanto de errado hoje. Faz muito tempo que eu não gravo esse vídeo aqui de Roblox. Hoje eu tô gravando. Onde eu tava gravando só de Bed Wars. Agora eu tô gravando esse. Hoje. Tem novos desafios aqui. Não é legal. Ficar aqui em primeira pessoa pra eu ver mais bom. Vamos, sobe. Nossa. Que isso? Pronto. Vamos aqui. A montanha. Quê? A montanha tá roncando. Ai, o meu bastão aqui é de outra cor. Deixa eu ver aqui no menu que tem pra comprar. Não sei. O que que tem para comprar? Tem. Boing. Pronto. Eu não sei o que eu tô falando aqui. Ah, esse daqui é top. Esse daqui é top. Esse daqui das bolas. Alô? Quem vai me ajudar aqui? A fazer esse trem? Hello?
Como que arruma? Tô preso. Ah, tive uma ideia. Gente, se eu for parar, pelo amor de Deus, todo time. Me derrubaram entre eles. Eu nunca mais jogo esse jogo aqui, tô brincando. Não, olha esses outros ali, com Robux se achando ali, que são os melhores. Mas não é só esse que tem Robux, não. Aqui, minha ideia, eu vou passar aqui. Atualizaram, agora ficou mais difícil. Passar de cantinho assim. Nossa. Pronto. Ah, não! Isso é sério? É uma bomba. Que garoto é bomba? Explodiu! Não arrumou outra, não, por favor. Girar bomba. Uma bomba. Aqui uns segundos a bomba vai explodir. Eu só vejo isso aqui. Não tem nada. Vou dar. Eu vou ir pra outro lugar. Ficar aqui nesse lugar e a bomba não. Nem pegar uma. O item lá, mas tá bom. Tem a poção, invisibilidade. Não sei se tem muita coisa nova que eu não conheço nesse jogo. Olha isso daqui. Meu Deus, esse jogo atualizou. Deve ter uns, nem sei quantos dias. Então vamos continuar aqui. Se alguém tentar vir na minha direção assim, eu vou ter que usar minha poção de invisibilidade. Aí eu não vou ter chance. Onde é que é? Tem um caminho aqui. Isso daqui é um labirinto. Quem gosta de labirinto? Pronto, não sei pra que isso serve, mas tá bom. Pronto, ativei. Vocês podem parar aqui? Deixa eu em paz. Isso não tem a maior graça. Fazer isso com alguém. Você não vai gostar, não, né? Então. Olha isso aqui que eu tenho que pegar. Poing. Deu uma chave. Marcha. Como é que chama? Não, senhor. Como é que chama? Eu tenho daqui. Ninguém passa aqui hoje. Eu vou embora. Vou deixar já. Quantas pessoas aqui, meu? Jogo, olha quanta! Meu Deus, quantas pessoas que tem ali!
que tem aqui é muita mesmo. Meu Deus. É muito mesmo. Então vamos continuar aqui, que já começou. Por que eles estão dançando? Socorro! Não vão me ajudar. Isso é sério? Meu Deus! Tem aqui, tem aqui. Não sei se é sério. Tem uma questão de visibilidade, pelo menos. Alguém me ajuda? Pra que isso daqui serve? Por que isso daqui tá aqui? Alguém me ajuda? Tô brincando, você me ajuda não. Mas por que isso daqui tá aqui? É atualização nova. Eu não tô conhecendo o jogo. Não consigo subir escada, por quê? Ah, não. Chega! Eu tô com a visibilidade. E vou atacar todo mundo aqui. Tá me vendo? Tá me vendo? Ele me viu. Peguei. Peguei. Ah, agora eu tô me vindo. Vou tacar todo mundo aqui. Vou tacar todo mundo. Como? Como? Volta aqui, volta aqui, volta aqui. Oh, volta aqui. Oh, tá atacando todo mundo, para. Eu quero perder. Ninguém gosta de perder, né? Meu Deus. O jogo é engraçado. Deixa eu ver um trem aqui. É. Ai. Então vamos finalizar o vídeo por aqui. Tchau!